Uma altura, isso, eu já devia ser nascida, mas eu lembro-me de contar isso à minha família. Que havia também ali uma rasa, que era, a secada até era isso mesmo, que ia loitar com os cães a Lamas do Ouro. E diz que ia, aí em cima umas fragas, chama-lhe as lajas dos poços. E logo chegar ali diz que tirava a roupa toda e que se espodrinhava naquela areia. E naquela areia então, se estivesse espodrinhado ali um cão, já ia na figura de um cão. Se fosse o lobo, ia na figura de lobo. Depois dali ia loitar com os cães a Lamas de Mouro. E a mulher, uma noite, que agarrou e que veio atrás dele, a Longomã, chegou lá, então a fraga dos poços, tirou a roupa, espodrinhou-se naquele areal e depois que lá foi na fura de um cão. Mas dali a um bocadinho já lá davam os cães em Lamas. E ela que veio a correr, disse que só teve tempo, que já andavam aí, que estavam a cozer, que tinham o forno a arder, só teve tempo de dar a roupa para dentro do forno. Assim que a roupa estava a começar a arder, que já lhe disse, o que até te valeu foi a roupa estar no forno, senão matava-te. E cobrou-lhe foada também.